A comunidade Nossa Senhora de Fátima I fica na zona norte de Manaus. No centro da disputa pelo tráfico de drogas na área, moradores acuados e cada vez mais reféns do crime organizado. Não, chama a polícia, por favor, eu só quero poder sair de casa. Tá tendo tiroteio toda hora, eles estão invadindo todas as casas. Tô com medo que invada aqui a minha casa, que só tá eu e meu bebê de oito meses, pelo amor de Deus. A polícia disse que pelo menos 20 traficantes fortemente armados com pistolas 9mm, submetralhadora e até fuzil trocaram tiros em três ruas da comunidade Nossa Senhora de Fátima. A disputa era pelo domínio do território do tráfico de drogas aqui na região. Durante o tiroteio, os criminosos chegaram a invadir residências e ameaçar moradores. A polícia militar foi acionada e foi recebida a tiros aqui na comunidade. Durante a ação, um homem de 25 anos foi preso e um adolescente de 15 anos acabou apreendido. Duas escopetas calibre 12 foram apreendidas em posse de Marcos Vinícius da Silva, de 25 anos, e de um adolescente de 15 anos, que foi apreendido e era recrutado do crime organizado. A polícia diz que a guerra do tráfico na comunidade se intensificou após a prisão de Clemilson dos Santos Farias, o tio Patinhas, apontado como um dos líderes do Comando Vermelho no Amazonas. O Departamento de Repressão ao Crime Organizado, o DRCO, assumiu a investigação e deve seguir com uma força-tarefa para identificar e tentar prender o restante dos traficantes que tocaram o terror na comunidade Nossa Senhora de Fátima. Aquela área ali já é conhecida, né? nós sabemos que tem um conflito ali entre duas facções, uma que fica ali mais no buracão mais embaixo e outra mais em cima, então não é de hoje ali que por vezes ocorrem confrontos e vamos atuar tanto na, na parte de inteligência quanto na parte também de Operações e ostensivamente também, que é o, que o papel também da Força Tarefa, que nós temos realizado junto com a Secretaria de Segurança, a Polícia Militar.